Salve, pessoal, tudo bem com vocês? Para você que é novo aqui no canal, eu me chamo Ezequiel Silva. Essa é a... eu já até acho que perdi, foi tanto vídeo que eu fiz. Mas é a viagem aí de Brasília até o Oiapoque. Aí depois vamos pular para França, Guiana Francesa. E aí estamos aqui em Laranjal do Jari. Vamos atravessar ali por Pará. Pegar essa balsa aqui, 0800. O 0800 para passageiro. Acho que para carro e moto também, que eu nunca vi eles cobrando não. Logo ali do outro lado é o distrito de Monte Dourado. Aí no vídeo de hoje vou estar mostrando aí a volta até Macapá, que é 269 quilômetros daqui. Pega aí a BR-156, que é a obra federal mais antiga do Brasil. É sem asfalto aí boa parte do trajeto. Também vamos nela até o Oiapoque também. Já pro Oiapoque, diz aí os motoristas e cobradores, diz que é pior ainda. Diz que é, só tem 100 km, tá sem asfalto. Mas diz que é. Mas isso vai ser pra outro vídeo. Só pra mostrar a coisa de volta. O ônibus só sai às 22 horas. Passei alguns dias aqui. Mais na frente eu dou os detalhes, questão de hospedagem, que fica lá próximo da rodoviária. Cara, aqui questão de turismo, você for vir aqui procurar turismo, tem algumas questões de cachoeira ou balneário, só que a logística para chegar é muito caro. Então, se você tiver pouco dinheiro, assim, não recomendo. Se quiser vir para fazer turismo aí, porque mesmo para uma cachoeira aqui de Santo Antônio, tem que alugar uma lancha lá, é 400. É, mesmo que tentei alugar uma moto lá, coisa para ir até conseguir até lá, 300 reais. Então, não é muito atrativo, porque senão é caro para estar fazendo turismo. Diferente de outro lugar que tem transporte, certo? Você consegue ter um custo menor. Tem as canoas também, travessia mais rápido. Tem uns 400 e poucos metros aqui de extensão. Aí essas canoas, elas costumam cobrar 4 reais a travessia. Travessia rapidona. Se a ponte estivesse pronta ali, eu vou contar a história dessa ponte, seria mais rápido ainda. Só mostrar aqui as embarcações, que é o grande meio de transporte aqui na região, né? Que não usa muito transporte rodoviário, é mais hidroviário, que é o meio, ou aéreo, né? O aéreo também. Transporte aéreo é mais, dependendo da, no caso da capital, é mais recomendado, muito mais em conta. Cara, uma coisa que aqui tem é questão de preservação, tipo os rios claros. Recomendo você ter alugar um carro lá na capital, fica muito melhor. Você pode parar no lugar, etc, para poder conhecer, dar um mergulho. Só toma cuidado com os bichos, né? Como cobra ou onça. Não sei para onde que essa daqui vai, Maria Clara, mas vou perguntar. Tem encomenda, mas também que deve ser de passageiros. O rapaz me informou que vai para Santarém. Demora 2 dias de viagem. Ah, e tem ônibus. Não é coisado pela NTT, né? Já que aqui é o estado,
Amapá é o estado mais isolado do Brasil, não faz fronteira terrestre com outros estados. Se essa ponte for concluída, vai ser a primeira ligação do estado com outro estado. É que só faz fronteira terrestre com a Guiana Francesa. Tem uma ponte, só que é bem caro conseguir o visto. Inclusive, para você ir para Paris, você não precisa de visto. Já para ir para a Guiana, tem que ter. E também, uma coisa que dificulta é o dinheiro que você vai ter que pagar. Se não me engano, é 100 euros. 100 euros é mais de 500 reais. E outra coisa que também é proibida é transporte de passageiro, transporte internacional. É proibido também. Aí, por isso aqui tem pouquíssimas empresas e mais faz linhas intermunicipais. E tudo motor dianteiro. Como aqui também não tem aquele ônibus moderno, o G8 aqui não tem, DD, o LD, assim, não tem. É mais um ônibus motor dianteiro ou aqueles, os tocos. Ele tem uma favela flutuante, cara. É feia. Eu adentrei nela para chegar mais próximo ali da ponte. É muito lixo jogado ali. Também fora, o local é precário, assim, o pessoal passa. Tipo, o cara até me falou, aqui é um lugar esquecido aí pelo governo federal e também pelos governos estaduais e municipais. Mas eu gostei aqui da região, tá conhecendo. Não visitaria novamente, né? Quanto que é um custo alto. Mas achei bacana. Você que gosta de algo novo. Ó, aqui já é lotado. Pessoal, os moradores, né, descansando. Dia de domingo, sábado. Sábado tinha pouca gente, mas domingo é mais cheio. Só que vê que não é um local adequado, né, pros banhistas. Tem que caminhar assim pela... Pô, imagina quando tá cheio. Cuidado com o peixe condiru, viu? Esse peixe entra nos orifícios, então. E olha as dificuldades que eu tô encarando aqui, viu? Deixa seu like, se inscreva. Quem quiser entrar em contato, tem Instagram, o Turista 61. Ó, poderia estar em casa lá em Brasília, no meu conforto, mas tô aqui, trazendo conteúdo. Cheguei. É o local que é pra ser a ponte, né? Isso daí, vocês acreditam que torrou? Isso é desde 2002, essa obra aí foi parada várias vezes pelo câncer que tem no Brasil, né? Câncer da corrupção. Isso daí, mesmo assim, torrou 21 milhões. Primeiro foi a prefeitura que começou isso. Aí 2019 passou depois pro governo estadual. O governo estadual e municipal não dava conta. Passou aí pro governo federal. Aí agora, atualmente, 2024, o governo federal tá destinando uma verba para a construção dessa ponte, cara. Que mais o total que vai ser investido aí vai ser 60 milhões. Mas mesmo assim foi gasto 21 milhões nessa brincadeira aí. Uma embarcação acabou batendo também, corrompeu uma dessas colunas, que creio que é aquela lá que tão torta. Ia dar uma contribuição bastante aqui pro estado. Lembrando que não tem estrada e aqui tem casas aqui, ó. Onde que a ponte quer passar aí. Eles devem fazer alguma coisa, né? Lembrando que aqui não tem estradas oficiais. Pra Santarém, aqui você tem que pegar. Tem um ônibus aí que vai, cobra 200 reais. Mas não é algo oficial pela NTT. Então, vocês vão pedir, faz essa viagem turística. Mas infelizmente não é algo oficial. Então não é uma coisa garantida. Eu gosto de fazer. Pra essa região tem que fazer tudo planejado pra tudo dar certo. Então, se eu fazer algo duvidoso, aí vai com o cara. Não, não tem passageiro e cancela. Aí como eu fico lá em Santarém? No caso, daria pra eu fazer. Se tivesse tudo planejado assim, ó, tivesse uma certeza, chegar a Santarém, vinha pra cá, aí depois ia até Macapá e pegava um voo e voltava pra Brasília. Um conteúdo bacana. E até Santarém de ônibus, saindo de Brasília. Caçar lá uma opção, ia até Altamira, depois pegar Santarém. Ia dar uma aventura massa. Aí daqui, tecnicamente, o pessoal me mostrou os vídeos, como é que é a estrada. É horrível, cara, é dentro da mata mesmo. E não é uma estrada oficial, foi os próprios moradores que fizeram aqui da região. Fizeram para ter acesso a Santarém e também a cidade que pertence a esse distrito de Monte Dourado. Cidade bem pacata, viu?
já que é o segundo município mais populoso do Amapá, que tem 35 ou 40 mil habitantes aqui. Lembrando que eu tirei a capital disso, viu? A capital é onde que concentra a maior parte. Mas município mesmo, tirando a capital, é Santana, a maior, e aqui. Depois vem o Iapoque. E é quem não quiser dar a volta ali que eu dei pra chegar aqui em Monte Dourado, tem essa pequena trilha. Chega lá, ó. É difícil, depende se eu... situação física, né? Mas eu consegui, demora muito mais tempo. Ou menos tempo. Ali já tem que dar a volta. Ó, tem dois caras ali nadando, ó. Atravessando o rio nadando. Então até a noite aí nós se encontramos novamente, galera. Aí eu dou as dicas de hotel e de viagem, só dando aí, mostrando um pouco. E lembrando que é trecho noturno, aí eu vou estar gravando só algumas coisas. Mas eu recomendo você pegar a parte, o vídeo anterior que eu soltei, cara. Ficou muito bacana, mostrando a realidade ali, passando ponte de madeira. E a noite é muito mais perigoso, muito mesmo. Galera, agora caiu aqui uma chuva, deu uma diminuída um pouco, né? Na rodoviária já são 21h38 e 39 minutos. Tá embaçada aqui a lente, eu vou dar uma limpada, que é por conta do ar-condicionado do hotel. Eu me hospedei aqui no hotel Castanheira, é R$100 a diária, com café da manhã, com ar-condicionado, TV padrão, banheiro limpo. Tem um Arizona aqui, ele custa também o mesmo valor. Tem uns mais caros que fica próximo do centro. O melhor daqui da cidade é o Ramalho, Hotel Ramalho. Tem um Hotel Fortaleza também que é bem próximo aqui. Esse custa 130, 140. E turista, tem mais barato? Tem lá perto da balsa. Eu vi uma placa lá, um de R$30 e 70 com ar-condicionado. R$30 deve ser bem simples mesmo, viu? Ele... básico do básico, mas quem quiser uma economia. E aí, sobre o Hotel Castanheira, ele é novo. O dono dele já, ele foi algum presidente de turismo, ele me encontrou. Ele disse que vivia viajando. Ele disse que já foi em todos os estados do Brasil. Também em 18 países. Já no Fortaleza lá, um atendente. Ele foi ex-motorista da Itapemirim, onde chegou, lá do Piauí. Ele conta lá do setor de Parnaíba. Aí vem aqui em Parnaíba, Luiz Correia. E rodava. E que rápido, né? Onde sai às 22 horas. Preço da passagem R$90. Até Macapá. Previsão de chegada 5 horas. E vamos com a empresa Amazon Bus. Cara, aqui no estado tem pouquíssimas empresas. Acho que eu que só tem... 5 ou 4. Aqui no caso só tem 5 empresas de ônibus. Tem a Santanense. Só que a Amazon Bus é a melhor que tem. Os ônibus são mais novos. Em 2020. Eita, vou te comer novamente. Aí sim, hein? E a parte da... a rodoviária aqui mais estruturada que é de Taguatinga. Aqui não, como eu falei, né, em outros vídeos, aqui não tem grupos grandes de empresa. Não, só empresas pequenas aí. Tá até pensando em nessa, só que quero ir em conforto, hein? Estrada de chão. A Mapatu, eu não vejo essa empresa aqui não. Tá indo ali pro embarque. Tem restaurantes ali. O banheiro parece que é pago. Vamos aí num comil aí. Toco. Motor dianteiro. Mas com ar-condicionado. Os carros aqui são bem básicos, viu? O serviço deles. Mas eu gostei do serviço dessa empresa. O veículo limpo. Banheiro também limpo. Reserve Amazônia. Vamos encarar essa aventura aí. Não.
motorizado. Ele é o chofer, só um motorista. Cobrador no horário noturno não tem. Bebedouro assim, aquele serviço top. É mais simples aqui nesses, pra essa região. Tomada assim também não tem, mas gostei que o carro do conforto aqui. Tem um nível máximo de inclinação, não tem apoio de perna. Melhor que o Gênesis da Guanabara. Aqui é o banheiro. Padrão comigo. Cheiroso, hein? Aqui também. Aí, outra coisa. Os motoristas que não fazem apresentação, né? Não, meu nome é tal, duração é tal. Vou ter só dar o horário, pega e cai fora. Não enrola, não. Vou aqui no final, na poltrona 46 aí, ó. Não, 45 na verdade, que é a janela. Total aqui, o carro tem 46 poltronas. Questão relacionada ao espaço, ele chega quase a encostar aqui, ó, meu joelho. E aqui deve balançar muito. Mas eu quero ver aí como é que. Mas a estrada não é tão zoada assim, não. Eu quero dormir, eu acho aqui mais tranquilo pra dormir sem barulho do motor. Uma balançadinha que vai dar. Eu tenho um sono pesado. Quando fecha os olhos, cara, só Macapá. Chegou aqui, rodoviária de Macapá, já são 5h38, cara, cheguei todo moído aqui, pensa na estrada ruim depois da chuva. Olha o motorzão dianteiro, esse já é Mercedes. Outro comigo que eu fui tinha um negócio aqui mais de altura. E olha como o ônibus ficou. Teve várias paradas durante o trajeto. Só que eu não filmei porque indo pra lá eu filmei tudo durante o dia. Então preferi só. Mas é bastante perigoso, viu? Só o motorista mesmo. Essa linha já não tem um cobrador noturno, mas para em vários lugares para embarcar e muito, muito para acertar, quase. Eu preferi ir no fundo porque eu fui sozinho ali. O ruim é que balança muito, você que vomita. E indo para lá não ficou desse jeito, não. Já são 5h39. Para quem não assiste os outros vídeos, aqui é administrado pela Sinart. Rodoviária simples, poucas empresas, parece muita estrutura de Santarém. Não necessita, né, criar aquela estrutura gigante de terminal rodoviário, mas poder ter um melhor cuidado rodoviário. A Santanense aí, ó, a concorrente. Isso também é a mesma situação, os ônibus são mais antigos dessa empresa. O motorista até agora aqui não veio pra... Agora, outra coisa ali estranha. Olha o motorista, ele abriu ali o bagageiro. Tirou a coisa do pessoal, mas tem etiqueta, né?
Mas deixou lá, o pessoal já foi recolhendo ali. Tem alguns que já colocam sacola, ó. Já por conta da lama. Lama, poeira. Já foi pegando, ó. Algumas pessoas coisa do tipo. Parece. Então, galera, vou cair fora aí. Vou cair isso no... Deixa eu sair. Já vem um cara ali, parece que já olha assim, ó. Aqui não tem fuso horário, há um caramelo aí sempre me recebendo. Já tá bem mal cuidado esse caramelo. Ó, gente de empresa. Uma, duas, três, quatro. Só quatro empresas aqui. E cinco. Ali com a... Ah, aqui tem outro. Cinco. Acabou. Ali a outra é venda de passagem. E aqui não tem fuso horário, como outros estados do norte. Deveria ter, né? Pela geografia do local. Também o Pará. Também. Tudo segue o horário de Brasília. Ó, pode perceber, ó. 5h48. Fosse em Brasília ou São Paulo, já tava tudo claro. Então aqui deveria seguir o horário uma hora a menos. Ó, devia ser umas 4h48. Fosse horário do Acre, ou Rondônia, Mato Grosso do Sul. E a próxima que vamos vai ser essa. Então é isso, galera. Você assistiu até aqui, meu muito obrigado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar. Isso contribui muito para o crescimento do canal. Quem quiser entrar em contato, tem o Instagram, o turista61. O próximo vídeo aí que vai ser a parte 6 aqui. Eu me perdi aqui nas partes, tentando reorganizar aqui. Eu troquei de cartão de memória, passei pra outra aqui agora. Aí eu sei que o vídeo ficou curto, né, dessa viagem. Puiapoque vai ser a aventura também. O ruim que é trecho noturno. Mas eu vou dar o máximo de mim pra tentar filmar os melhores coisas. E aqui o estado, nós vamos passar no município de Amapá, que é o nome do estado. Ele teve uma base dos Estados Unidos. Vou deixar isso pro próximo vídeo. Mas desculpa aí, vídeo curto, coisa aí. Vida que segue, só pra mostrar pra vocês aí o cotidiano aí. Dar uma graninha aí pra pagar, curtir essa aventura. Até a próxima parte. Fui! Amapá é o que liga.